Pessoal, hoje eu vim aqui trazer um convite especial para você, principalmente para você que não conhece nosso canal, deu uma passadinha por aqui para dar uma olhadinha. Eu vim aqui convidar vocês para se inscreverem aqui no canal, para poder acompanhar nossas gameplays e nossos vídeos. Nosso canal aqui é voltado a jogos, principalmente jogos de sobrevivência. E se você é fã de dinossauros, então você chegou no lugar certo, pois a gente tem muita gameplay de dinossauro por aqui. Espero vocês para ver nossos vídeos e as nossas lives. Valeu, até mais!